Cachoeiras que durante muito tempo podiam ser ouvidas de uma longa distância, agora desabavam nas paredes altas dos penhascos, descendo pela rocha sem fim. É a mesma coisa que Lidenbrock escreveu. Está dizendo que Lidenbrock, o personagem, era real, que ele existiu? Alguém veio até aqui embaixo, alguém viu isso tudo, alguém saiu, alguém contou a Vera. Alguém saiu? Foi a melhor notícia do dia. Isso não é de pirar totalmente sua cabeça? Minha cabeça tá pirada, sim.